Hora de falar dos crimes contra a vida na região, né? Consegue pra mim, diretor, chamar o Fantoni, por favor, ao vivo aqui? É, porque ele vai repercutir o caso do duplo homicídio registrado na cidade de Nanuque, cidade da região Nordeste Mineira. Na Polícia Civil falou sobre o crime, né, Fantoni? Boa tarde pra você, amigo. Boa tarde, Nicomedes. Boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Nicomedes, falar de crimes é uma coisa, mas falar do que aconteceu em Nanuque aí extrapola a imaginação das pessoas. Um casal, o Lázaro, de 24 anos, a Ana, de 19, o casal foi encontrado morto dentro de casa, na comunidade Reta, na periferia de Nanuque. E o detalhe, Nicomedes, é que uma irmã da Ana, ela foi até o local e observou que quando ela chegou próximo à casa, o filho da Ana estava do lado de fora, uma criança de apenas 3 anos. Chorava, chamava pela mãe e ela achou aquilo estranho quando ela empurrou a porta e encontrou o corpo da Ana. Desesperada, ela pediu socorro, um transeunte que passava pelo local ajudou, encontrou o corpo do Lázaro. A polícia foi chamada e encontrou o casal que foi morto com requintes de crueldade. O que é esse requinte de crueldade? O Lázaro tinha marcas de perfurações na cabeça, indícios de enforcamento e tinha um corte profundo no pescoço. A Ana com os pés amarrados e ela teve as córneas arrancadas. A gente não vai dar detalhes aqui porque isso por si só já é o suficiente para que as pessoas em casa entendam o que aconteceu, Nicomedes. E esse crime chama atenção porque a polícia precisa dar uma resposta. Evidentemente, temos que contar com a participação do Disque Denúncia 181, onde a sua informação é importante, a sua identidade não. E o delegado de homicídios, o Luiz Bernardo, passou as primeiras informações a respeito do caso. A Polícia Civil foi acionada para comparecer no local do homicídio. Chegamos aqui e vimos um duplo homicídio. Os dois cometidos com requinte de crueldade. Teve uma degola de um dos indivíduos, sexo masculino, e os olhos de uma mulher foram arrancados, né? As investigações prosseguem para tentar identificar os autores, saber a motivação para a causa do crime. O local está sendo completamente periciado, a fim de recolher os vestígios que materializam a cena criminosa, para que possibilite fazer uma investigação eficaz. No momento, estamos dando prosseguimento às investigações, mas, por enquanto, sem suspeitos. O Disque Denúncia 181, 9097, a sua informação é importante, a sua identidade não. Imagina o trauma para essa família, ter os seus parentes tirar da vida deles dessa forma. Então vamos contar com a ajuda das pessoas para que a polícia consiga chegar até os suspeitos e a motivação do crime, Nicomedes. É, Fantoni, situação gravíssima, né? Gravíssima. Ó, que crime bárbaro, né? Requinte de crueldade, né? Requintes de crueldade, como você citou alguns detalhes aí, né? Nos poupou de outros, né? Que coisa, a polícia tem que responder sobre isso, né? O quanto antes. Obrigado, viu, Fantoni?